Sabe de verdade por que o Max saiu do Sepultura, Clemente? Não sei, velho. É fácil, velho. Pouca gente sabe disso. O papo de hoje é Sepultura, Clemente. Atendendo a pedido, chegamos a 40 mil inscritos no canal. Sensacional. Acho que é a maior banda brasileira, né? Reconhecida internacionalmente. Acho que é o Sepultura, né? Sem dúvida, de maior repercussão no exterior foi o Sepultura. Começou ali com dois moleques, né? Se for pensar, isso é muito legal, né? Cara, eles eram muito novinhos, né? Os irmãos Cavaleira. É. Max e Igor. Um nasceu em 69... O Max, que é o mais velho, né? E outro nasceu em 1970. Quase gêmeos, né? Quase, né? Pertinho ali. Pertinho ali. Nascendo em Belo Horizonte. Eles perderam o pai muito cedo, né? O Max tinha 10 anos de idade, o pai infartou. Nossa. Então a situação econômica da família, que era muito boa, uhum, de repente perde ali o, né, o arrimo de família, né? O cara que... E aí a dona Vânia Cavaleira, né? Que é a mãe deles, que é uma pessoa muito importante da carreira deles, assume toda a responsabilidade. Imagina a responsa dela, velho. Jovenzinha, dois filhos pra criar, não era fácil. Eles descobrem a música como refúgio, né? Uhum. Alguém compra o ingresso do Queen pra eles, o primeiro show do Queen em 1981. E os dois vão, cara. Cara. Imagina, o Max tinha, sei lá, 12 anos, o Igor, 11, e eles vêm aquele show, guitarras, luzes, gente cantando. Cara. E podia entrar criança, né, cara? É louco, né? Ninguém usava capacete, não usava cinto de segurança, entrar criança em show de rock. Outras épocas, Clemente, outras épocas. Que legal. Começa a tocar, já tem um vizinho ali, o Max ganha um violãozinho que ele chama de podreira, que é um violão bem tosco. Sim. O Igor ali brincando nos almofados, porque o Igor gostava de futebol. Quando ele ia nos jogos de futebol, geralmente ele ficava ali do lado da batucada, olha só. Então, pra ele, a bateria foi uma escolha absolutamente natural, né? Eles começam a brincar assim com esse vizinho, depois começam a realmente levar um pouco mais a sério, levam a ideia lá pro colégio e já descobrem que tem mais gente no colégio que gostava também. Ah, o tal de Wagner Lamoureux. O próprio cara, que vai ser o vocalista da banda, ele que depois entraria no sarcófago. Ah, e ele era só vocalista, né? Ele era só vocalista na época. O Max tocava só guitarra. Exatamente. Aí tinha o Roberto Ufo, que era um amigo deles, que era o Roberto Ufo, porque gostava do Ufo. Tudo amigo de colégio. Sim, sim. Ninguém sabia tocar nada. Então eram dois guitarristas, né? Era o Max, o Roberto Ufo. Tínhamos o Wagner no vocal, o Igor na batera. E tinha o Gato, cara, que era um amigo deles também, que tocava baixo. Ah, e que, aliás, né, foi chamado, convocado para a banda, porque era dono dos amplificadores, onde eles ensaiavam. Do local de ensaio dos amplificadores. O cara tinha um grande poder ali, né, meu velho? Pô, o Gato, vamos aí, mano. Quando o Gato sai, entra o Paulo. Paulo Xisto. Paulo Xisto. Queridão, né? Brodagem absoluto, meu. Que, aliás, o primeiro apelido dele era Paulo Kiss. Paulo Kiss, exatamente. Que bonitinho, né? Falavam que ele parecia o Paul Stanley, né? E ele adorava a Kiss, né, cara? Aí que a banda começa a ensaiar mais vezes. Aí eles descobrem mesmo a veia da banda. E aonde? Na casa do Paulo. Ou seja, a casa dos baixistas era a sede da banda. Fundamental, fundamental. Quando eles começam a curtir som, eles já descobrem logo de cara Venom, né? Quer dizer, eles gostavam de rock, gostavam de Iron Maiden. De heavy metal tradicional. Tradicional. Daí vem ali o Black Metal, Celtic Frost, Venom, Slayer. Os moleques piram, velho. E aí muda o som deles totalmente. Muda o som e até a casa deles, né? Porque no quarto deles eles escrevem lá, Templo de Satã. Uau! Imagina quem ia lá, né? O quarto dos moleques, Templo de Satã. Cara, e a dona Vânia adorava, né? Tudo isso. Eu achava muito legal, cara. Que bonitinho. É, vamos apoiar os meninos. Visual também já altera, né? Ah, sim, né? Começa cinto de bala, né? Eles não tinham... Não tinha, você não ia na galeria do rock, comprava, você tinha que fazer. Tinha que improvisar. Tinha que improvisar. O Max pira nos discos, né, internacionais, principalmente do rock gringo, e começa a querer traduzir umas letras. Você também fez isso, eu também fiz isso. Claro. A gente quer saber o que os caras estão cantando. Sim. De repente ele tá ouvindo uma música do Motorhead, que era uma das bandas favoritas dele. Dancing in Your Grave. Grave é... Sepultura. Tá aí um bom nome de banda, já é anotado. A banda virou Sepultura. Vão fazer o primeiro show em dezembro de 84, Clemente. No Bariloche. Barroliche. Barroliche. Barriloche é quase uma coisa. Barriloche na Argentina, estação de esqui. Era o Barroliche mesmo. Eu achei que era muito chique o primeiro show em Bariloche. Era um quinteto a banda. Ah, sim, né? Dois caras faltam. O Paulo, porque ele vai viajar com a família de férias. E o nosso amigo Ufo. Simplesmente não vai porque o pai dele não queria que ele chegasse tarde, ele fica com medo e não vai no show. Cara, como pode? Então, mas eles eram muito novinhos, muito né? Muito novos, cara. Então, quer dizer, eles tocam em trio. Imagina só, é o Max na guitarra, o Igor pela primeira vez tocando uma bateria e o Wagner no vocal. Ou seja, o show foi horrível. Foi horroroso. O cara da casa, né, o cara do Barroliche, fala assim, ô, Max, você afinou a guitarra? Max olha pra ele e fala, hã? O quê? O que é afinar?
Eu falo que foi um desastre, cara. Uhum. Mas quem viu o show falar, apesar de ter sido um desastre, eles viram que aquela molecada era muito bem intencionada e tinha raça. No ano seguinte, eles tocam em dezembro de 84. O ano seguinte é importantíssimo pro rock e pro metal no Brasil, que tem o Rock in Rio. Rock in Rio, né? Primeiro. E o rock entra, vamos dizer assim, vira moda, né? Vamos dizer assim, né? Verdade, cara. É. Começa a ter fanzines, revistas abordam. Sim. Programa de rádio. Porque a grande imprensa dá espaço pro rock, né? Exatamente. Aí a cena underground também navega na onda, né? E antes, tem que deixar bem claro, antes disso era uma dificuldade para comprar instrumento, para ver revista. Né? Não tinha nada, era uma carência de informação terrível. Depois do Rock in Rio a coisa melhora. Sim. Tem a Woodstock, que é a loja do Valsir, que era muito importante. Inclusive o Max e o Igor faziam vaquinha, né? Nessa época. Faziam vaquinha com os amigos, vinham para São Paulo comprar disco. Uau. Acabam comprando um monte de disco. Até o Valsir fala que escoltava os moleques até o metrô, né? Pra ninguém roubar, porque a molecada fora aí só ficava, que esses loirinhos. Dois moleques aí saindo com 15 discos importados. Como roubar ali o Valsir sair armado? É uma grana, cara. Imagina, cara. O Valsir ia armado, né? Pra proteger os caras. Que legal. Sensacional, né, velho? Daí também tem uma gravadora, um casal lá em Belo Horizonte, que cria uma gravadora que é a Cogumelo. Nossa, que é um selo muito importante para o início da cena ali, né? Eles tiveram visão. Com o sucesso do Rock in Rio, né, cara, os festivais começam a pipocar pelo Brasil, né? E o Sepultura toca num festival em BH chamado Festival Metal BH. Junto com quem? Sarcófago. Que já existia, eu não sabia que já existia, eu achava que o Wagner tinha montado. Mas nesse show eles já brigam, eles tretam. O Wagner, né, que era o vocalista da banda, treta com os irmãos Cavaleira, sai da banda. E vai pro Sarcófago, né? Criou uma treta o resto da vida, né, cara? É, porque viram duas bandas... Rivais, né? Porque as duas bandas eram, na época, do mal mesmo, era black metal, né? E outra coisa que acontece com Sepultura, o Roberto Ufo, que foi o primeiro guitarrista que tinha saído, né, foi mandado embora, entra um outro guitarrista que muda a história da banda, que é o Jairo Guedes, né? Que, aliás, tocava muito bem, né? Já tinha uma carreira ali, né, dentro de bandas, tocar no Mantas. Que já diz tudo, né? Influência do Venom, né, cara? Exatamente. Mantas era o guitarrista do Venom, como a gente contou, pode né, cara? Crer. Ele tocava muito bem. Ele toca uns Slayer. O Max já adorava Slayer, fica olhando, falando, nossa, cara, me ensina essas músicas e tal. Entra pra banda e aí a banda começa a ficar sério mesmo. O Sepultura, mesmo não tendo nenhuma demo, nada, grava o primeiro disco, que é um split, né, cara? Ah, com uma outra banda super importante, que é o Overdose, né? Que, aliás, era uma banda já meio estabelecida na cena, né? Era a banda, acho que tocava melhor, os caras tinham um show superior às outras bandas. Ah, sim. Então tem esse split. O primeiro split, então, é uma raridade, claramente. Foram feitas 1000 cópias. Venderam todas. Venderam todas e é o selo, acho que é o selo vermelho. É isso aí. Custa uma fortuna. A Cogumelo não tinha grana para pagar os caras, então eles falam o seguinte, 1000 discos, 200 para cada banda, e a gente divulga o resto. Olha só, hein? A conta boa, né? Também 20% para cada um, 40% para as bandas. É uma ótimo. Boa conta. É um sucesso, Clemente. Vendem 8 mil cópias depois. Uau. Essa segunda tiragem também de 8 mil cópias também vale uma grana. Vale menos do que a primeira, mas vale uma grana. O disco é esse aqui, Clemente. Uhum. Eu tenho, não tenho o single, o split, infelizmente. O split. Mas eu tenho a versão que saiu... Só o disco mesmo. Olha a capa, meu. Bestial Devastation já mostra toda a influência de Slayer, de Venom, né? Do rock do mal ali mesmo. Cara, mas é legal a foto da contracapa, né? Aqueles garotos. Olha que bonitinhos, ó. Cara, os caras são muito moleque. Muito moleque, assim, já eram muito do metal mesmo. Eles eram muito de verdade dentro da música, né? E eu acho que eles não mostravam a cara, porque senão um cara como eu não compraria o disco. Eu ia falar, é um disco infantil, né? Coisa de molecada mesmo. É legal, ainda bem, né, cara? Eles tocam num festival em Araraquara, saca? Eles tocam num festival no Metal BH 2. Caramba, esse festival... Já tinha do primeiro, eles tocam no festival BH 2. Nesse festival eles ganham um cachezinho, compram uns pedais, compram um cabo, compram um afinador, que eles não tinham até então, cara. Cara, eles usavam tudo emprestado, né, cara? Tudo emprestado, os instrumentos, era tudo nada, no começo, eles não tinham... Aí que eles começam, né? Ganham um cachezinho, já vai lá e já investe, mostrando também que eles eram determinados a investir na banda, né, cara? Eles queriam viver de música, né? Queriam viver de música. No festival em Araraquara, eles vão lá e perdem tudo, cara. Largam a sacola, não sei aonde. A sacola com os pedais, demoram meses pra comprar tudo de novo e pra pagar os pedais que eles tinham emprestado ali ainda também. Né? Roubada máxima, claramente. Mesmo assim, eles conseguem gravar o segundo álbum da banda. A Cogumelo se empolgou, vendeu bem o primeiro. Imagina, eles não achavam que ia vender 200 cópias, vendeu 8 mil ao todo, imagina só, investem no segundo.
Temáticas continuam as mesmas, Clemente. É, e investem mesmo, né? Porque os caras gravam no Vice-Versa, né? É. Que já é um estúdio consagrado. Eu, em São Paulo. Gravei com Inocentes, com a Warner bancando no Vice-Versa, né? Sensacional. Então, ou seja, um estúdio de primeira qualidade. E eles não, isso aqui que é o Morbid Visions já traz o primeiro grande hit, né? Que a gente fala sim. Na época, que era Troops of Doom. Uma música que é pedida até hoje. Você vai no show do Sepultura e são praticamente obrigados a tocar essa música. Uma das favoritas dos fãs. Aqui a foto já vê, né? Os caras com cinto de bala, né? Que eles faziam ali na raça. Era tudo na raça, velho. Cinto de bala, eles faziam com pilha, né? Quando não tinha bala. Era tudo improviso. Porque assim, se hoje você vai na galeria e compra seu visual, naquela época não. Você tinha que fazer tudo, né, cara? E tinha que fazer literalmente, porque não tinha ninguém que fizesse por você. Né? Exatamente. Não tinha de não jeito tinha nenhum, loja. Né, cara? É, você tinha que ir lá martelar. Tinha que ter muita boa vontade, né? Morbid Visions saiu em 86. Em 86, eles decidem largar a escola e se dedicar à banda. A dona Vânia fica preocupada com isso. Fala, esses moleques vão viver do quê? Ela faz uma última tentativa de uma vida normal, Clemente. Ela monta uma lanchonete, uma sorveteria lá pros moleques. Aí os moleques ficam sabotando o tempo todo. Tocam Venom a todo volume. Os clientes entram lá. Nossa, já tem o Max pegar, mostrar o sorvete metendo o dedão. Não, o Igor toma Coca-Cola na torneirinha, né? Aquela Coca-Cola de... Não podia dar certo. Em 2 meses faliu o negócio. A Vânia fala, então tudo bem, filhos. Boa sorte com a banda, invistam mesmo. Ah, e, aliás, a Vânia meio que assume o papel de empresária, né? Também. E de, né, ela toma conta da carreira dos meninos de verdade. Né? E recebe todo mundo. A casa deles lá em Minas Gerais vira um reduto de todo mundo. Sim. Todas as bandas que iam tocar lá acabavam ficando na casa da Vânia, né? Então ela tem uma importância e ela fazia macarrão pra todo mundo. Ela é uma figura maternal ali com dezenas e dezenas de moleques ali do heavy metal. Morbid Visions, surpreendentemente, vende 10 mil cópias, Clemente. Cara, que é muito pra um disco independente, é bastante, né? Imagina, cara? O primeiro vendeu bem menos, né? Vendeu, vendeu 8 mil. O segundo vendeu 10 mil, já chama atenção. Tá vindo Venom e Exciter pro Brasil. Em 1986 eu lembro desse show. Eu não fui, mas eu lembro muito bem. E eles tocam junto com eles, né? São convocados para fazer o show de abertura. Eles adoravam Venom, mas o Cronos parece que não foi muito simpático com ninguém aqui no Brasil, né? Parece que um fã deu um disco do Sepultura pro Cronos, né? Ele tava bebaço, chapado. Aí depois os caras do Sepultura viram ele pegando o disco e jogando na piscina, assim. Total desdém. É, perdeu a oportunidade de ser um dos primeiros a estar ali junto com o Sepultura. Essa turnê deu certo, cara. Eu lembro que todos os shows a molecada não falava em outra coisa e o Sepultura já chama atenção. Sim. Porque o Max faz uma coisa muito legal, cara. O brasileiro tinha uma baixa estima na época, lembra? A banda brasileira é sempre meio mal vista. Sim. O Max, como é o primeiro show, ele fala assim, vamos provar pra esses caras que o Brasil tem metal. Cara. A molecada compra a ideia e prestigia mesmo, cara. Então o show faz sucesso. Infelizmente o Jairo não fica na banda. O Jairo, que era o guitarrista solo ali. Solo, pode crer. Ele gostava mais de clássico, né? Metal mais clássico, não sei o que ele prefere. Ele já estava meio cansado dessa história do muito rápido, muito violento, é tocar porrada. Então ele sai da banda. Nossa. Depois ele iria fazer o The Mist, também, que é uma banda importante ali nos anos 90, lá em Minas Gerais. É aquele Beatle que abandonou a... abandonou o barco, cara, infelizmente. Não. Grande guitarrista, gente finíssima. Sim. Hoje em dia tá lá em motoclube e tudo mais. Figuraça, cara. É, e é nessa época que eles conhecem o João Gordo, né? E aí que começa o lance do punk hardcore, né? Pra misturar nesse caldeirão, né, deles. Importante. Né? Tinha na época uma separação gigante. Meu, metal era uma coisa, punk era outra. Com a amizade do João Gordo com o Max Cavaleira, a coisa começa a se misturar. Aí que começa a ouvir. O termo crossover, né? Exatamente. Que aí que começa... Se cria um som diferente, né? Exatamente. Quer dizer, foi fundamental esse encontro dos dois. E é engraçado que o som é diferente para os dois, né? Porque também o Sepultura influenciou o Ratos de Porão. É verdade. O Ratos de Porão... O som do Ratos de Porão também mudou. Foi ficando um pouco mais metal com o decorrer do tempo, é verdade. Bem, o Jairo saiu, todo mundo ficou triste... Aí apareceu um amigo, né? Que já tinha passado uma temporada na casa deles, né? É um ano antes, né? Em 86, o Andrés foi lá pra Belo Horizonte com os amigos e acabou ficando uns dias lá na casa dos Cavaleira. E por acaso, era um grande guitarrista. Esse pra valer mesmo, né? Cara, o cara toca muito, né? Ele tinha tocado aonde? No Pestilence? No Esfinge. Esfinge. Ele era do ABC, né? Ele era de São Bernardo do Campo. Sim. Aqui grande São Paulo. O Esfinge foi uma banda importante.
Quer dizer, eles viram ali, eles ouvem uma fita do Sphinx e falam, puta, o moleque toca muito bem, já tinham conhecido ele, gente fina. Andreas Rudolf Kisser entra pro Sepultura, dá um salto ali, ali qualitativo da banda, né? A qualidade. É um grande guitarrista. Exatamente, ele influencia muito também o Max, né? O jeito de tocar e tudo mais, né? O Andreas, pra entrar na banda, ele tem que mudar pra Belo Horizonte. Vai morar na casa dos Cavaleiros. Casa dos Cavaleiros? Casa da mãe, Joana. Da mãe Vânia. Mãe Vânia. Era a casa da mãe Vânia, sempre cabia mais um, né, cara? A estreia do Andreas é muito engraçada com o Sepultura. Eles fazem um show em Caruaru, em Pernambuco. Imagina como é que foi a estrutura em Caruaru naquela época. Sim, São Paulo, no Rio, já era precário. Já era horrível. Eles chegam lá e falam, vem cá, a gente não tá vendo PA. Aí o cara fala, PA? O que é PA? O que é PA? Então o show foi por aí. Mas valeu pela entrada do Andreas. Assim, né? A banda fica muito estruturada, começa a compor músicas novas e finalmente, em 1987, lançam um álbum muito importante, que recebeu um belo investimento da Cogumelo, Clemente, que é o Esquizofrenia. Sim. Eu ganhei vinil, ainda não abri esse vinil. Capa dupla, né? Que aí já mostra a influência do hardcore, né? Sobre o som deles, porque esse nome, Esquizofrenia, é escrito em finlandês, né? Exatamente. É inspirado numa música do Ristetit, que é uma banda finlandesa de hardcore porrada, né? Aliás, o Ristetit era a minha banda finlandesa favorita, junto com o Lama, né? Que era um punk mais tradicional, mas exatamente. A hardcore era o Ristetit. Esquizofrenia chama muita atenção, Clemente, principalmente na Europa, né? Esse tipo de metal sempre fez mais sucesso na Europa. Na verdade, aquele circuito underground punk e metal começou a se misturar na Europa também, né? Um país que gosta muito era a Alemanha, né? A Alemanha sempre consumiu muito rock pesado, rock, hard rock e tudo mais. O disco é pirateado lá, Clemente. Cara, e os caras gostaram, né? Isso que é legal. Perdendo dinheiro. O pessoal da Cogumelo nem tanto que perdeu dinheiro, né? Mas pra banda é uma prova de que o disco é legal, né? Imagina, cara, o disco tá sendo pirateado na Alemanha, eles ficaram muito felizes mesmo. E nessa época eles fazem um show super importante no Mambembe, né? Um show antológico, né? Sepultura e Ratos de Porão. Espaço Mambembe, que era Espaço uma casa, Mambembe, né? Espaço Mambembe, primeira vez que uma banda de metal assumida se cruza com uma banda de hardcore assumida também. E o público sai vivo, é isso que é legal. Mais legal, pô, esse show dizem que foi histórico mesmo, Clemente, que mudou a filosofia de... Porque até então era muita treta. A partir dali, começam estilos a fletar. Eu vi muito punk que gostava de Venom, Motorhead, e vi muito cara do metal gostando de punk finlandês. Sim. E aí chega o Max investe e vai pra Nova York, né? 1988. Pega uns discos debaixo do braço. Moleque total. Um terno, né? Pra parecer sério, pra levar ele a sério, né? Exatamente, que aí tem, né? Ele ficou com medo de ser renegado ali na como é que chama? Na alfândega. Ele ficou com medo, foi ali de ternão, cabelinho preso e tal. E vai tentar um contrato porque eles veem potencial. Com o sucesso de Esquizofrenia, eles falam, nós temos chance de fazer uma carreira internacional. Mas isso acho que é papo pro próximo programa, Clemente. Sim. Nós vamos fazer mais duas partes de Sepultura. Tem muita história pra contar, cara. A gente acompanhou muito a banda. Duas? Mais duas, mais três, mais quatro. Quantas merecerem o Sepultura? Exatamente, está valendo. Então, semana que vem, segunda parte do especial do Sepultura. É isso aí. Curta a nossa página no Facebook, nosso canal no YouTube. Siga-nos nas redes sociais. É isso mesmo. Veja a nossa loja, www.kzg.com.br. Camisetas, imãs e almofadas. Sensacional. Tudo isso aqui, ó. Cara, eu queria pôr um imã aqui na minha testa. Será que cola? Quer que eu vou pegar um imã também? Espera aí. Deixa eu botar o imã aqui, meu.